Galerinha, galerinha, mais uma brincadeira aqui, dessa vez com a P35, viu, galera? Essa máquina aqui. Acabei de regular ela, né? Uma distância básica aí para a galera que gosta de ir pro mato, né? E a regulagem que eu faço nessa distância aqui é sempre naqueles alvos lá, ó. Um alvo pequeno, né? Tamanho de uma tampa de um refrigerante. Ali é de metal, né? E eu agora vou dar uns tiros para ver se realmente ela tá no ponto, se tá precisa, né? Tô usando o chumbo RTX de 1,17 gramas. E a carabina que eu tô usando é nada mais nada menos do que a P35. Ela é show de bola, viu, galera? E a luneta que eu tô usando é a de sempre. A minha Yubi 1x2x4 por 6, desculpa, por 24. Ela que é FFP e ela que é linda, perfeita, beleza? E agora preparar para dar uns tiros, gastar um chumbozinho. Só para desenferrujar aí o dedo, né? Nesse gatilho que é perfeito. E uma carabina que é show de bola. Bora lá, galera, dar um tirinho. Lá naqueles alvos, que tá uma distância bacana, que tirando o zoom dá pra vocês terem noção, né? Lembrando que aquela casa ali, né? Aquela casa ali não mora ninguém, é uma casa abandonada, uma casa que só serve para guardar mantimentos antigos, beleza? Então, o local aqui não tem risco nenhum, beleza? E aqui é uma chácara, lá no fundo é só mato, tá ok? Só pra deixar bem claro aí. Então vamos que vamos, mais uns tiros, sequência de tiro ali. Ali tem, galera. Ali tem. Ao todo, são oito alvos, viu, galera? Oito, vocês podem ver lá. E vamos dar um tiro nesses oito alvos. É oito, deixa eu ver. É nove alvos, viu? Nove alvos. O magazine da P35 tem 10 tiros. Então vai sobrar um ainda. Bora lá. Fala galerinha, só passando pra cá pra avisar pra vocês que vamos agora para a sequência de tiro dessa linda P35 lá nos alvos que está preparadinho para recebê-los, beleza? São nove alvos e a gente vai dar esses tiros. Lembrando a todos vocês sempre e pedindo com todo carinho a galera que não é inscrito do canal, por favor, se inscreva no canal, galera. Dá um joinha, dá um like, comenta, compartilha, diga o que você tá achando dos vídeos do canal, beleza? E a gente faz o possível para estar lendo todos os comentários, como vocês podem ver, e também respondendo a todos vocês. Tá bom, galerinha? Então, por favor, se inscrevam, né, no nosso canal, divulgue nossos vídeos, manda aí pra galera, dá o joinha, não esqueça de dar o like, beleza? Porque isso ajuda muito a fortalecer os nossos vídeos. Então, bora, bora. O último.